Diva! Abra cadabra! O gambá e duas vacas magras! Oi, papai! O que você pediu pra mim? Oi, Diva! Eu vim aqui pra ser seu amiguinho! Eu trouxe uma água especial pra você. Você aceita? Vamos ali na sala. Sim, vamos. Venha. Pegue uma aguinha, tome. Consegui. Depois. Diva! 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 O que você tá fazendo aqui, babá? Tem uma câmera aqui! O que você tá fazendo aqui? Filha! Meu Deus do céu, a Diva tá desmaiada! O que que você fez com ela? Me diz agora, babá! Você falou que nunca mais ia vir aqui! Nunca mais você ia mexer com a gente! E você deu alguma coisa pra minha filha! Vocês, o que que você deu pra ela? O que você deu pra ela? Não dei nada. Meu Deus, a minha filha tá desmaiada. E eu não sei o que eu faço. Eu tô com muita raiva, gente. Eu não acredito que ele fez isso. Diva, minha filha. O que que o papai fez em você? Eu não acredito. O que que ele fez? Giovana. Meu Deus, eu vou ter que levar ela no hospital. Gente, eu vou ter que levar ela no hospital por causa daquele babá. Babá, você vai se ver comigo, babá! O que que aconteceu? Minha filha tá desmaiada! Não fui eu! Foi sim! Fez, o que você deu pra ela? Eu dei um chá de cogobambá! Olha aqui, gente, tem um copo do lado da minha filha! Você deu um cogumelo pra ela? Que? Um chocogobambá! Tá, agora você me diz, como que faz pra minha filha voltar? É simples. Você fez um feitiço pra ela, me diz, o como? É só dizer as palavrinhas mágicas. E qual que é? O bomba é lindo. Meu Deus! Você é muito mal. Eu vou fazer uma coisa pra você nunca mais aparecer aqui. Só na segunda temporada de Bambá, tá? Você vai ver comigo, fica aqui. Aguarda, não foge, não escapa. Olha aqui ela, gente. Eu vou falar então as palavras mágicas. Vamos lá. O bambá é lindo. O bambá é lindo. O bambá é... A gente vai ter que pregar uma peça nele pra ele não voltar mais, Giovana. Então, vamos fazer o que pra ele? A gente vai ter que fazer alguma coisa pra ele fugir, pelo menos por muito tempo da nossa vida. Tá, sei o que a gente pode fazer. Giovana, já sei o que a gente pode fazer. Você pode fazer... Olha aqui, peraí. Eu vou te ensinar a fazer mágica. Olha só, filha, pra gente espantar ele, a gente vai falar assim: sim, Salabim, some daqui, que ele vai ficar invisível e vai embora pra sempre. Não vai ficar invisível, ele vai sumir, tá? Tá bom? Vamos esperar ele vir aqui perto. Vamos esperar ele ficar, vir aqui. Ô, Bambá, olha só, a gente perdoa você por tudo, tá? Perdoa. Ai, vai. Maia, chega aqui, põe o meu.
acredito que deu certo a mágica da Diva. Gente, a Diva faz mágica de verdade. Filha, onde você aprendeu a fazer mágica de verdade? Mágica, vem papar minha casa. Não, você tá doida? Chamou mamãe na tua casa? Não me fala mais isso. Não, chama minha casa agora. Tá, Giovana, agora que ele foi embora, o que a gente vai fazer? Eu acho que ele não vai voltar só na próxima temporada. Então, o pessoal vai ficar um tempo sem ver ele, tá bom? Bom, gente, foi esse o vídeo. Conseguimos espantar o Bambá. E eu acho que a gente só vai ver ele na próxima temporada, tá bom? Então, um beijo e até o próximo vídeo. Dá tchau pra eles, filha. Dá tchau, pessoal. Tchau, tchau. Tchau.